Fala, rotineiros! Começando mais um vídeo aqui no canal Quebra de Rotina. Eu me chamo Carlos e esse vídeo de hoje é mais um Rotineiro News. Então roda a vinheta. A NASA detectou em 2016 um objeto parecido com um cometa ou com um asteroide que estaria a caminho da Terra. De acordo com a agência espacial, o enigmático objeto passará pela Terra a uma distância de quase 51 milhões de quilômetros no dia 25 de fevereiro. Um astrônomo russo não concorda com a NASA e ele sugere que o asteroide irá se chocar com a Terra, provocando um mega tsunami, conforme ele destacou em relatório. Chamado de 2016 WF-9, o objeto foi descoberto somente no ano passado. O objeto que eles chamam de WF-9 deixou o sistema de Nibiru em outubro, quando Nibiru começou a girar no sentido anti-horário ao redor do Sol, disse o Dr. Dimion Damer Zekovic. Nibiru é um dos muitos planetas que orbitam a chamada Dark Star, estrela escura. Essa estrela escura possui 7 planetas em sua órbita, sendo 5 planetas pequenos. O sexto planeta seria do tamanho da Terra e teria vida. Já o sétimo é o planeta ou o objeto que seria chamado de Nibiru. Bom, galera, agora vamos falar sério. É óbvio que não existe Nibiru e que não existe astrônomo russo, galera. Essa notícia já tá mais do que saturada. Desde o dia 16 aí que esse astrônomo supôs primeiro que ia cair na Terra esse asteroide e não caiu. Essa notícia, galera, é falsa, não acreditem, não existe esse astrônomo. Esse astrônomo aí foi inventado por algum site sensacionalista e também todo mundo já tá cansado de saber que não existe Nibiru, né, galera? Então pode ficar sossegado que não vai ser dessa vez que vai cair um asteroide na Terra e nem que vai ter um tsunami gigante destruindo todas as cidades, igual nos filmes de Hollywood. Bom, galera, agora eu quero saber a opinião de vocês nos comentários desse vídeo. Bom, galera, deixa a opinião de vocês sobre esse vídeo nos comentários, eu vou estar lendo todos os comentários. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de avaliar deixando seu like. Se inscreva no canal caso vocês ainda não forem inscritos e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Falando em redes sociais, minhas redes sociais vão estar aparecendo desse lado aqui, Twitter, Facebook, Instagram, segue lá. Desse outro lado vai estar aparecendo o padrinho do canal, caso você queira apadrinhar o canal. E eu vejo vocês no nosso próximo vídeo. É nóis, tamo junto, até a próxima e eu fui. Tchau!